De volta aos assuntos de Brasília, após manifestação de incômodo por parte das Forças Armadas, o presidente do Tribunal Superior Eleitoral, Luiz Edson Fachin, reforçou o convite para que os militares se reúnam com técnicos do TSE ainda nesta segunda-feira. Reportagem de Paola Cuenca. A próxima reunião da Comissão de Transparência Eleitoral acontece na tarde desta segunda-feira em sistema remoto. O reforço do convite divulgado à imprensa acontece após o ministro da Defesa, Paulo Sérgio Nogueira, ter dito que as Forças Armadas se sentiam desprestigiadas na comissão formada pela Justiça Eleitoral. Há 10 dias, o ministro da Defesa enviou ofício ao presidente do TSE, Luiz Edson Fachin, afirmando que as sugestões das Forças Armadas não haviam sido debatidas tecnicamente. Em março, as Forças Armadas enviaram 7 sugestões de aperfeiçoamento do processo eleitoral à Comissão de Transparência. Essas sugestões chegaram 3 meses fora do prazo, que havia sido encerrado em dezembro do ano passado. Mesmo assim, o Tribunal Superior Eleitoral fez uma análise e respondeu às Forças Armadas, apontando que uma das sugestões poderia ser avaliada para o próximo pleito eleitoral, mas as outras foram rejeitadas em um documento que trouxe manifestações técnicas da Justiça Eleitoral. Mas os militares não ficaram satisfeitos. Eles acreditam que essa resposta do TSE impediu que o debate fosse aprofundado. Depois da cobrança dos militares, na semana passada, o TSE publicou um resumo das principais propostas apresentadas na Comissão de Transparência. Das 44 sugestões apresentadas, 15 partiram do representante das Forças Armadas na comissão ou do próprio ministro da Defesa. Destas 15 sugestões, 5 foram acolhidas integralmente, 4 de forma parcial, outras 4 devem ser consideradas para as próximas eleições e apenas uma foi rejeitada. Mesmo assim, o desentendimento permanece. Ao reforçar o convite para que o representante das Forças Armadas, o general Heber Garcia Portela, compareça à reunião que acontece nesta segunda, Fachin, presidente do TSE, lembrou do acolhimento de diversas sugestões feitas tanto pelas Forças Armadas quanto por outras instituições e valorizou o trabalho prestado pelos militares. Luiz Edson Fachin escreveu que renova o reconhecimento do tribunal, não apenas pela contribuição das Forças Armadas no âmbito da comissão, mas sobretudo pelo valioso suporte operacional e logístico prestado por elas em todas as últimas eleições. Ricardo Salles, a confiança e o apoio do Exército estão sendo disputados pelo governo, pelo presidente Jair Bolsonaro e pelo TSE. Por que esse ano a gente está ouvindo tanto falar das Forças Armadas nas eleições? Qual deve ser a participação do Exército esse ano, se é que vai ter no processo eleitoral? Adriana, essa discussão toda sobre as urnas e a forma de contar os votos, etc., poderia ter sido encerrada se lá atrás o Congresso Nacional tivesse aprovado o comprovante impresso da votação. Lembro aqui, como tenho feito sempre, de que nunca se colocou em causa voltar ao voto impresso. Isso não é verdade, quem diz isso está mentindo. O que se queria, e me parece bastante razoável, é você ter uma impressora ao lado da urna eletrônica e que, após o voto, você registra o comprovante e deposita esse comprovante numa urna, de tal sorte que seja possível fazer a recontagem dos votos e também essa recontagem ser feita como preceitou a regra, que é de maneira pública. Mas, graças à ingerência da época do ministro Luiz Roberto Barroso, o Congresso Nacional, que já tinha uma posição favorável a essa mudança, mudou de posição e a medida foi derrotada. Muito bem, uma vez derrotada essa medida, o próprio TSE, sob a presidência de Barroso ainda, convidou as Forças Armadas para participarem desse processo de acompanhamento. E as Forças Armadas apresentaram sugestões, apresentaram críticas, enfim, fizeram todo esse trabalho. A sociedade brasileira, e aqui não se trata de bolsonaristas ou não bolsonaristas, a sociedade brasileira tem muitas dúvidas sobre a efetividade e a segurança desse sistema. E, consequentemente, toda e qualquer medida que possa ser adotada, que faça o que tem o condão de diminuir essa desconfiança, é muito bem-vinda. Agora, fica esse jogo de empurra daqui para lá, de lá para cá, etc. Ao invés de acolher algumas sugestões e transformar algo que parece um pouco mais obscuro e parece ser mais complexo em algo simples de ser verificado, mas não fazem isso. Aí uma parte das sugestões, não, essa só em 2022. Ora, então por que chamaram as pessoas para participar?
participar e para que ter toda essa discussão? É só para fazer uma espécie de faz de conta, é um jogo de faz de conta em que faz de conta que alguém veio aqui e validou e, portanto, não pode se discutir mais. Não, a democracia é feita de dúvidas e não há assunto na democracia que não seja passível de dúvidas. Não se trata aqui de um dogma, é uma questão administrativa e assim tem que ser tratado. Amanda, qual é o que esperar dessa reunião dos militares com o presidente do TSE, Luiz Edson Fachin? Será que há possibilidade de consenso ou isso está distante? Tiago, na verdade essa reunião já estava marcada, né, para hoje, dia 20 de junho. Era uma das reuniões que fazia parte do roteiro do cronograma da Comissão de Transparência Eleitoral. Não são só as Forças Armadas que irão participar, afinal de contas não são só as Forças Armadas que participam desse processo de supervisão, de orientação da eleição. São vários atores institucionais e também da sociedade civil, como Ministério Público, Polícia Federal, os partidos políticos, OAB. Então, vários atores participam desse processo. As Forças Armadas são só mais um deles. Agora, eu acho que a Adriana fez uma pergunta muito relevante, ela foi direta ao ponto, assim, ela tocou no ponto fulcral, que é o seguinte: por que se ouve falar tanto das Forças Armadas nessa eleição? Nunca se ouviu falar tanto das Forças Armadas, a não ser por uma questão de logística e de ajudar a montar as urnas eletrônicas. Isso sim, elas sempre desempenharam um papel excelente, espetacular, mas por que nessas eleições elas estão questionando tanto as eleições, a votação? Afinal de contas, as urnas eletrônicas existem há 25 anos, e até uma reportagem da Folha de São Paulo, há exatamente uma semana, na segunda-feira passada, fazia exatamente essa pergunta: por que só agora as Forças Armadas, de repente, levantaram 88 questões, levantaram 88 dúvidas acerca das urnas eletrônicas? Elas nunca surgiram antes? Ou será que porque somente desta vez que as Forças Armadas participam desse governo, ocupando tantos cargos públicos, sendo beneficiadas com tantas medidas, como reestruturação da carreira, como aumentar, né, enfim, agregar mais de um salário, tanto o salário praticado no serviço público como a aposentadoria? Será que agora que as Forças Armadas tiveram tantas dúvidas, muitas dessas dúvidas foram acolhidas, as questões foram respondidas? Paula Cuenca falou, acho que salvo engano, em 14 medidas acolhidas. Primeiro as Forças Armadas, até dezembro, apresentaram 88 questões. Depois, já com prazo expirado, em março, apresentaram mais 7 questões. É comum ouvir uma narrativa de que essas questões não foram respondidas pelo Tribunal Superior Eleitoral. Elas foram sim respondidas, estou até aqui com o documento na íntegra, são 35 páginas de respostas em que o tribunal responde, aponta lá tintim por tintim, por que essas medidas, muitas dessas medidas partem de premissas falsas ou de pensamentos equivocados, e como muitas delas, inclusive, já estão em prática, e outras, como o ministro Edson Fachin disse, vão ficar só para o ano que vem, ou para daqui a 2 anos, na próxima eleição. Por quê? Porque o prazo já expirou, e porque não é tudo que as Forças Armadas sugerem que tem que ser acatado, aquilo tem que fazer sentido numa eleição, num processo eleitoral. Então, acho que a verdadeira pergunta que circunda todo esse debate é por que esse interesse repentino tão grande, essa participação tão efusiva das Forças Armadas depois de 25 anos. Eu acho que é essa pergunta que tem que ser respondida.